pra ela, ela vibrou. É que eu estava ali com... fazendo ali um tratamento ali com os heróis que vão entrar já já. É sério, eu tinha uns dublês assarados, você nem imagina. Peraí, tem alguém aí, Greg? Peraí, tá? É a Janete, um momentinho. Diz. Hã? É porque, mulher, de novo. Como é que é? Olha, eu não sou mais Valdemar, eu sou Janete. Eu tava estressada. Fiz operação, virei mulher. Hã? Não. Botei silico, também silico. Tô ótimo. Você se lembra que eu sempre falava não? Pois é. Depois que eu botei silicone, agora eu estou dizendo só sim. Ah. Como? Tu vai sair com quem? Com o Paulão? Quando? Amanhã, né? Vai inaugurar o quê? O carro? Qual carro? O Camaro amarelo, hein? É. Tu vai conhecer o quê? Hein? Só o banco dianteiro do passageiro? O que mais? Mulher, deixa eu te falar uma coisa. Eu não queria dizer nada, agora eu vou dizer. Eu não queria te deprimir, não, mas é um jeito. Sabe como é que é? Eu sou a Valéria, poderosa. Olha, quando eu saí com ele um dia desse, eu conheci o carro dele, completo o carro dele, completíssimo. É, o banco traseiro, sentei. O banco passageiro também. Ah, o motorista, menino, tem até um apoio que é ótimo. Agora, o bom mesmo foi a mala do carro. Olha, gente, a mala era grande, era do carro. Ele abriu a mala do carro, mostrou a chave de roda, nossa, foi ótimo. É sério, né? Primeiro eu quero dizer pra você que eu tô assim muito calma agora, porque eu estava assim, tendo uma aula de anatomia. Com o Gigi lá atrás, mano. É verdade. Tá, olha, tem muita conversa, eu tenho que responder umas questões aqui. É de geografia, tu sabe que eu... Hã? Geografia? Sim. É, mas a